Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia eu já sinto a energia. No sul fumo mate. Como te amo. Oh, Renamo. Sobre 24, com a arma aqui. Não é verdade? É a lei que estamos por deixar aqui. Mas no fim de mês, 6 mil. Chega para resolver os seus problemas em casa? Não! Mas eles, esses, aqueles senhores que estavam aqui na semana passada, o filho gasta mais que isso no restaurante. Que ele vinha aqui só para vos encanar. Estamos juntos? Sim. Aquele é mentiroso. Só sabe mentir. Murumbela produzia entronha ou não produzia entronha? Murumbela tinha fábrica de entronha ou não tinha fábrica? Sim. Os jovens trabalhavam na fábrica ou não trabalhavam? As minhas mães trabalhavam na fábrica ou não trabalhavam? Quem vai arranjar Murumbala? Renamo! A Renamo, presidente do Sufo Momade, é que vão arranjar Murumbala. Como o presidente disse, a primeira prioridade, quando eu for governador da Zambésia pela Renamo, vai ser reconstruir, colocar Alcatrão desde zero até aqui a Murumbala. A chegada do presidente do Sufo Momade, eu estou feliz, estou muito contente, através de que ele veio a nos ensinar o que podemos fazer no dia 15 de outubro. É que não podemos ser enganados, vamos votar nele no Sufo Momade, ele é nosso presidente, que vamos ensinar como nós vivemos, é isso que eu tenho para falar. Renamo, Renamo, Renamo. Renamo, Renamo, Renamo.